quê? JP fazendo vídeo? Que novidade é essa? Tá gravando? Tá gravando, tá gravando. Então grava, então grava, então grava. Se liga nesse caninho aqui, vai. Tá bom, tá bom. É doideira, só doideira. Eu que não vou atrás dele não, mano. Ai. Vamos por onde? Por ali ou por aqui? Já é. É, moleque, fazer um videozinho aqui, vamos no encontrinho de moto que vai ter. Chico tá fazendo muito barulho, tá maluco? Caralho, mano. Que isso, é muito barulho, mano. E aí, rapaziada, tô de volta, hein, moleque. Tô de volta, hein. Fazer um videozinho também no encontrozinho de moto ali na São Francisco, tá ligado? São Francisco. Aí vamos colar lá pra ver, né? Eu tô indo de moto, a gente tá indo em bondezinho. Aí vamos ver o que que dá, certo? Olha os pivetes aí, isso aí é terrível. Vai. Vai abrir, vai abrir, vai abrir. Saudade de andar de moto, garoto. Aí, Lucas, tem mais sirene ali na frente, tem uns bagulho ali na frente, ó. Sei lá, mano. Ah? Não, mas eu acho que não. Acho que não é nada não.
Ó Chico vindo aí. Ó um suicida. Barulho aí, hein? Barulho? Barulho não. Tem barulho aqui não. Nada. Aí é cara de pau. Cano original. Tá frio, mano. Dá uma sentada daquela nervosa. E faz um tempo que tu foi, hoje tu tá de volta. Ai, que frio. Mas é isso aí, rapaziada. Videozão de volta ativa, tá ligado? Eu tô frio pra caralho. Aí vem com nós, certo? Espero que vocês tenham paciência aí, tá ligado? Porque eu tô sem postar vídeos, tem um tempo, entendeu? Mas vocês estão ligados no que tá acontecendo, né, mano? Aí vocês estão ligados. Caraca, ensurdecedor, mano. Qual foi?
Chegamos aqui, rapaz. Para lá pra trás, ó. Pra lá. Ó. Foi na papicenha limpando o bumbum. Parar mais pra lá? Então bora ali. Ah, tem umas matinhas maneiras aqui, mano. Pip, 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 pip. É isso aí, rapaz. Eu ia vir sem o miolo, mano. Sem a metralhadora, mas não vi não. Tem que ter vindo sem metralhadora. Eu vi pra mim. Caralho, esse bagulho tá muito doido. Aí, rapaz, o skate park aí, pra quem não conhece, São Francisco de Niterói. A galera fica andando de skate aí, ó. Show de bola, né? E aí, mano? Tranquilão? Show. E é isso aí, rapaziada. Valeu, valeu. E até o próximo vídeo, que vai ser na volta. Fui!